vida é difícil aqui. Ralando esse pé aqui. Né? Tá muito grosso. Esse negócio é uma demora pra ralar. Minha esposa já não aguenta mais ralar meu pé. Mas eu achei uma solução boa agora. Pera aí, pessoal. Chega de ir no calista. Use isso, ó. Furadeira para os pés. Um método rápido, eficiente e acabou o problema. Chega. Não gaste mais na farmácia. Use a furadeira.